mente sadia, corpo sadio, como é que estão os seus pensamentos nesse exato momento? Hã? Aldemir Borges, publicidade, coladinho com você, com muito mais emoção aqui no nosso canal, aqui no YouTube. Rafi estava ali meditando ali no seu templo com o seu mestre. O mestre saiu, foi para o prédio. Ele ficou lá no jardim meditando durante um bom tempo. Daqui a pouco ele parou de meditar e ficou inquieto. Muito inquieto, o pensamento começou a invadir a sua cabeça. Pensamentos de preocupação, de medo. Já estava predisposto a uma depressão. Se ele continuasse com aqueles pensamentos e pensando, tentando meditar, mas não conseguia, porque passava pela sua mente muitos pensamentos nocivos, negativos, inseguros, pessimistas. Quando de repente ele olhar para a sacada do prédio, ele vê lá o seu mestre. Ele volta a meditar, tranquilo, equilibrado, na posição de lótus, concentradíssimo, ombros relaxados, corpo relaxado, pernas cruzadas. De repente o mestre sai da janela e volta a ficar inquieto de novo, e volta a perambular por aqueles pensamentos inquietantes, de insatisfação, de irritabilidade, de medo, de insegurança. De repente ele toma uma pancada na cabeça, ele se assusta e volta para trás. Era o mestre. Ué, mestre, por que o senhor me bateu? E o mestre, olha para cima, olha lá. Tá vendo lá em cima o céu? A sua mente é como o céu. E as nuvens que passam são os seus pensamentos negativos. O céu sempre está lá sendo irradiado pelo céu, pelo sol, com a sua irradiação de luz, de magnetismo, e as nuvens passam. Da mesma forma são os seus pensamentos. Dentro da sua cabeça tem muita luz, tem muito potencial, sabedoria, essência de Deus, a sua tranquilidade, a sua felicidade está dentro de você. Mas você deixa essas nuvens passarem pela sua cabeça, e muitas vezes você retém essa nuvem que é o pensamento, que são as imagens que transformam em sentimentos, e você perde conexão com a realidade, e você viaja nesses pensamentos que tende a trazer mais outros pensamentos equivalentes. É que nem uma programação de televisão. Por que a programação de televisão é da forma que é? Porque a gente fica conectado ao mal, eles fazem ali um apanhado de todas as coisas ruins que acontecem no planeta, no país, na sua cidade, e editam e colocam ali para você assistir na televisão, nas novelas, nos telejornais, e você acredita que a realidade é tudo aquilo ali. E você vai alimentando a sua mente cada vez mais com pensamentos negativos, daqui a pouco você entra no estado clínico, crítico de depressão, e até de pensar em besteiras maiores dentro da sua cabeça, porque a vida começa a perder o sentido, porque esse alimento do nocivo, que é o negativo, pode te fazer muito mal e futuramente gerar doenças, além de doenças psíquicas, fisiológicas, no seu organismo, no seu corpo, e assim adoecendo até a sua alma, o seu espírito. Então vigiai, orai e vigiai os seus pensamentos, que transformem em sentimentos, que transformem em realidade. Tudo que nós temos aqui hoje, nós vivemos hoje, chama-se autorresponsabilidade. Foi a nossa vibração mental que foi emitida para o universo manda de volta para a gente. É importante policiar esses pensamentos, policiar essas ideias. Quando sentir esses pensamentos chegarem nocivos na sua cabeça, pare, respire. Reconecte-se com o que está na sua frente. Se são os automóveis, os passarinhos, o barulho, o vento, sinta o vento bater. Você vai perder conexão e você vai perceber que esses pensamentos são sabotadores, tirando você do centro do seu propósito de vida, que é o seu aperfeiçoamento, que é a sua evolução. Esvazie essa mente. Claro que você não vai conseguir vencer esses pensamentos negativos, mas eles passam. Mas se você reter esses pensamentos, com certeza você vai se tornar uma pessoa problemática e até doente, mentalmente e fisiologicamente. Se eu falar para você, não pense no elefante pintado de laranjado e com a sainha branca. Com certeza você já pensou. A gente não coordena o pensamento. E como fazer para eliminar esse pensamento que seria o elefante pintado de laranja com a saia azul, saia branca? Você pensar outro pensamento paralelo, e outros pensamentos, e outros melhores, e outros mais gratificantes, reconectando-se com a realidade, e com isso faz com que você se torne uma pessoa mais plácida, mais tranquila, como a Lagoa Plácida, calma, sentindo a sua respiração, sentindo o seu batimento cardíaco. Administre os seus pensamentos, administre as suas emoções e tenha qualidade de vida. Esse é o primeiro passo para a sua felicidade e para o seu equilíbrio mental, emocional e espiritual. Se você gostou aqui desse vídeo, compartilhe com os seus amigos. Aldemir Borges, publicidade, coladinho com você, com muito mais emoção. Que Deus te abençoe abundantemente e poderosamente todos os dias da sua vida. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. Yes, yes, yes. Forte abraço. Beijo enorme, tchau e até o próximo encontro.